Olá, pessoal. Nós somos a Liga de Radiologia aqui do Salesiano e estamos aqui para fazer uma palestra hoje sobre o CIT, que é o Congresso Internacional de Tecnologia na Educação. Eu sou a Mariana, atual presidente da Liga de Radiologia, e essa é a minha colega Lívia, atual vice-presidente. E esse é o nosso professor Eduardo Carnier, que vai estar falando com a gente hoje. O professor Eduardo é Carnier Dornelas, possui graduação em Medicina pela Universidade de São Paulo. Também tem título de especialista em Radiologia e Diagnóstico por Imagem pelo Colégio Brasileiro de Radiologia. É membro titular do Colégio Brasileiro de Radiologia e da Sociedade Paulista de Radiologia. Atualmente é médico e sócio-proprietário da Tomossom, Diagnósticos por Imagem, e professor da Faculdade de Medicina do Unisalesiano Araçatuba. Possui experiência na área de medicina, com ênfase em radiologia médica, atuando principalmente nas subespecialidades de imaginologia mamária e saúde da mulher. Tem também doutorado do programa de pós-graduação em ciências da saúde da Pontifícia Universidade Católica do Paraná. Vamos começar, então? Você pode projetar para mim, por favor? Então, o que a gente vai falar hoje, na verdade, é sobre o câncer de mama e o seu rastreio e como estamos hoje lidando com isso, tá? É um assunto super do momento, assim. A gente tem publicações deste ano que a gente vai falar, inclusive uma publicação de ontem que a gente vai trazer para a discussão aqui, tá? Então, um assunto bem legal. Obrigado pelo convite. Vamos lá. Antes, a gente precisa falar um pouquinho, antes de falar do rastreio da doença, sobre a doença, né? Sobre o câncer de mama. Atualmente, segundo a última análise estatística, que foi de 2020, para o mundo foram estimados 2,3 milhões de casos novos mundiais, sendo 685 mil óbitos pela essa doença, tá? No Brasil, não está muito diferente, também a primeira posição em frequência de acometimento em todas as regiões brasileiras, ele só perde o câncer de mama para o câncer de pele do tipo não melanoma. Segundo um levantamento do INCA, que foi o último que foi realizado, teve uma estimativa para o triênio de 2020 a 2022 de 66.280 casos novos por ano nesse triênio, que corresponde a um risco de estimado de cerca de 61 casos a cada 100 mil mulheres. Então, para vocês verem quanto é importante a gente falar sobre esse assunto e quanto é importante se fazer o rastreio dessa doença. No homem, ele também acomete, contudo, é só 1% da população masculina vai ser acometido pelo câncer de mama, tá? Então, é muito raro, na verdade. Na verdade, desculpa, não é 1% da população masculina que vai ter câncer de mama, né? Dos cânceres que acomete a população masculina, apenas 1% é representado pelo câncer de mama. Na última estatística mundial, né, vejam que para mulher, o câncer de mama, além de ser o mais incidente, correspondendo a 24,5% dos casos, é o mais letal também, né? 15,5% das letalidades, das mortalidades por câncer de mama são por câncer de mama, na verdade, né? Então, mostrando que ele é tanto mais incidente quanto mais letal na população feminina. Bom, a anatomia da mama é muito simples, né? Na verdade, é uma glândula exócrina que fica no tecido celular subcutâneo da região torácica, que constitui cerca de 20 a 25 lobos, né? E cada lobo tem os seus a porção glandular com seus ductos que vão desembocar aqui na região do mamilo, tá? Aqui na histologia, mostrando que, então, além dos ácinos e dos ductos, a gente tem todo um estroma intralobular de sustentação dessas glândulas, né? Essa imagem, na verdade, eu trouxe só para mostrar que a etiologia, então, do câncer de mama pode ser tanto epitelial, então, dessas células que recobrem o sistema ducto lobular, e por isso ela é mais frequente, mas também pode ser de células mesenquimais, hematolinfoides e fibroepiteliais que estão naquele estroma de sustentação do sistema ducto lobular. E dentro dos cânceres de mama, o mais comum desses epiteliais, que eu já disse que o epitelial é o mais comum é esse daqui, que é o carcinoma ductal sem outra especificação, essa denominação, né, desse tumor mais comum, e ele ainda é dividido em duas possibilidades. In situ, ou seja, o tumor ele respeita a membrana basal e, com isso, o risco de metástase é quase zero, ou zero, dependente do que a gente considerar.
E ele pode ser invasor quando ele rompe essa membrana basal. Então, aí aumenta, sim, a chance de metástase. Então, aqui é só um esqueminha mostrando a membrana basal com carcinoma in situ, com zero chance de metástase. E quando rompe essa membrana basal, ele consegue acesso aos vasos sanguíneos e linfáticos. Né? Essa célula consegue acesso, botando aí metastizar. E o sítio mais comum de metástase do câncer de mama é o pulmão. Todo mundo aqui deve conhecer algum parente, algum vizinho, algum amigo que teve câncer de mama, né? Então, e cada um tem uma experiência diferente com essa doença, né? Então, tem pessoas que conhecem pessoas que tiveram câncer de mama e foram a óbito rapidamente, outros conseguiram a cura do câncer de mama com um tratamento pouco agressivo. Então, é muito dispare, né, a apresentação clínica da doença. Isso se justifica principalmente porque a doença é diferente, né? É uma doença que tem uma variabilidade molecular ampla e cada padrão molecular um comportamento de mais ou menos agressividade, né? Então, o correto seria que a gente fizesse em todo a paciente que tivesse câncer de mama um perfil molecular para detectar qual é o real tumor que essa pessoa tem, né? Contudo, o custo disso é extremamente caro, né? E o que a gente acaba usando na prática clínica é a avaliação desse perfil gênico com a expressão imunohistoquímica, né? Com algumas proteínas que esse tumor pode expressar e aí classificá-lo do ponto de vista imunohistoquímico, que seria a forma mais prática e barata e que a gente faz corriqueiramente, né? E na análise imunohistoquímica, a gente acaba usando essas proteínas como marcadores e é dependendo do painel de expressão do receptor de estrógeno, receptor de progesterona, o HER2, que é um receptor da membrana citoplasmática tipo 2, fator de crescimento epidérmico, ou o antígeno nuclear não estona Ki-67, a depender de como se apresentam essas proteínas nessas células tumorais, a gente vai conseguir classificar atualmente os tumores, esses tumores, principalmente os epiteliais, que a gente colocou lá sem outra especificação, né, em luminal A, um luminal B com HER2 negativo, um luminal B com HER2 positivo, um tumor que seja HER2, porém não luminal, e o triplo negativo. Aqui, mostrando como que é a expressão dessas proteínas e como que a gente vai classificá-los, tá? O que importa aqui para a gente é saber que daqui para baixo, entre o luminal A e o triplo negativo, quanto mais para baixo eu vou aqui, mais agressivo é esse tumor. Contudo, por sorte, é menos prevalente a incidência desse tumor, tá? Então, a gente já consegue, vendo com esse resumo aqui, a porcentagem dos cânceres de mama, né, na sua distribuição, estão mostrando que o luminal A representa cerca de metade dos cânceres de mama, ainda bem, né, que seria o câncer de mama com potencial menos agressivo, e no outro extremo, os triplo negativos, que são de 15 a 20% dos tumores, que são os mais agressivos, né? A má notícia é que a população jovem que tem uma influência genética maior para o desenvolvimento do câncer de mama, então quanto mais jovem essa mulher apresentou o câncer de mama, maior é que seja um fator genético e não ambiental. Tende a ser esse tipo aqui, o triplo negativo, que são os tipos mais agressivos, tá? Então, obviamente, com isso, o grau histológico vai ser mais alto, o risco de recorrência mais alto também, tá certo? Vamos lá, continuando. Dito isso, né, que o câncer de mama é uma doença extremamente importante porque ela é muito prevalente, ela é muito letal e muito heterogênea, a gente tem que fazer alguma coisa para que a gente consiga fazer um diagnóstico precoce dessa doença, ao passo que a gente consiga um tratamento curativo, né? Então, aí entra o rastreio. O que é rastreio ou screening em inglês, né? Seria uma identificação presuntiva de uma doença desconhecida em uma população aparentemente saudável, assintomática, por meio de testes que possam ser aplicados de uma forma rápida e facilmente numa população alvo. Ou seja, então é aquele exame que a gente tem que fazer numa população, na verdade, que esteja tudo bem. Aparentemente não tenho nada, né? Que é ali que eu quero descobrir se essa pessoa tem ou não tem o câncer de mama, porque
É bem claro isso na literatura, quanto mais precoce, maior chance de cura com tratamento menos agressivo, tá certo? Então isso é o racional do screening. E o screening, gente, hoje, basicamente, ele é feito com a mamografia. A mamografia é o exame eleito para esse rastreio. Vale aqui lembrar e salientar que a mamografia é um exame que requer um aparelho, né, um mamógrafo, que está em constante evolução. Então, hoje, a gente tinha mamógrafo analógico, depois passou para o mamógrafo digitalizado, depois mamógrafo digital, e hoje a gente está com a tomossíntese, na verdade, que é uma evolução, na verdade, do mamógrafo. Inclusive, a tomossíntese, ela passa a entrar como indicação também de rastreio, né? Que, na verdade, é uma evolução da mamografia. E tem um sistema que a gente chama de BIRADS, que é um sistema de nota, né, daquela lesão que a gente encontra no exame de imagem de mama, e a partir desse ano, em 2023, vai ter uma renovação desse BIRADS, né, vai ser a nova edição, que é a sexta edição, e já tem, a gente já sabe que vai constar a tomossíntese no hall do BIRADS, né, então para vocês verem como é uma coisa em constante evolução, em constante alteração, tá? Antes de a gente falar como que é feito o rastreio no Brasil, vamos falar como é feito o rastreio nos Estados Unidos, que, assim, é o país que a gente tem como referência de atualização, tá? Então, lá foi publicado pelo Colégio Americano de Radiologia em 2021, então aqui tem uma recomendação um pouquinho mais antiga, né, mas nem tanto, que era qual é a recomendação para as pacientes de risco médio, né? Então, aquela paciente, a população em geral. O que eles falam? Que toda mulher que não tem risco elevado, então, para câncer de mama, seria uma pessoa com risco médio. A gente vai falar daqui a pouco o que seria ter um risco elevado para câncer de mama. Então, a pessoa que não tem o risco elevado para câncer de mama, essa mulher, aos 30 anos, ela deveria passar antes dos 30 anos, ela deveria passar por um teste, que é um teste matemático, na verdade, para avaliação de risco. Qual que é o risco dela, ao longo da vida, desenvolver o câncer de mama? Tem várias ferramentas que a gente considera para fazer esse cálculo de risco. A mais usada é esse modelo do TIER. Tem aplicativo de celular que você consegue baixar e fazer o seu próprio cálculo de risco. E aqui entra informações do tipo: quando que veio minha primeira menstruação, se eu tive ou não gravidez, com que idade veio minha primeira gravidez, com que idade, se porventura uma paciente menopausada, que veio minha menopausa, se eu uso, sendo menopausada, se eu uso ou não uso reposição hormonal, como que é o aspecto da minha mama, a mamografia, se ela é adiposa, se ela é densa. Então, se é uma série de... Se eu tenho alguma biópsia prévia de câncer de mama e qual foi o resultado dessa biópsia. Então, na verdade, é uma série de questões que tem uma planilha, um cálculo matemático que te calcula o risco. Então, você, respondendo essas perguntas, ao final, ele te dá uma probabilidade de, até o final da sua vida, você desenvolver o câncer de mama. Se esse cálculo de risco é maior ou igual a 20%, então você tem um alto risco para câncer de mama. Então você não faria esse screening, né, ou esse rastreio da população em geral, tá? E aí, sendo menor que 20%, você entraria nesse rastreio da população geral. E como que é feito esse rastreio? A partir dos 40 anos, mamografia anual, tá? Então todo ano, de preferência, no mesmo período, então, sei lá, agosto, então todo mês de agosto fazer a sua mamografia, e eles estabelecem que o melhor mamógrafo seria uma mamografia digital, e hoje com a tomossíntese, se tiver disponível a tomossíntese, fazer com a tomossíntese. E isso, até esse screening vai ser assim, com certeza, até pelo menos os 75 anos. E aí, dos 75 anos para frente, vai depender da expectativa de vida daquela mulher. Então, uma mulher que ainda está saudável, tem uma expectativa de vida de no mínimo mais 7 anos, ela deveria continuar com o seu screening, tá? Então, basicamente, é esse que é o padrão americano de rastreio para o câncer de mama, aquelas pacientes que não são de alto risco. Então, ela fez lá, antes dos 30 anos, seu cálculo de risco e deu menor que 20%, tá bom? Aí, esse ano,
eles soltaram no mês de abril, ó, então a publicação é do dia do mês 4 de 2023, quais são as recomendações para a população de alto risco, tá? E aí eles definiram o que, que seria a população de alto risco. Então, seriam quem essas pacientes? Aquelas pacientes que sabidamente fizeram o teste genético para a mutação do BRCA1 e BRCA2 e vieram um dos dois positivo ou os dois positivos, tá? Então, o BRCA1, ele te dá uma chance, um risco aumentado em 72% de você desenvolver o câncer de mama ao longo da sua vida, e o BRCA2 de 69%, tá? É o famoso teste que a Angelina Jolie fez lá na década, acho que foi no início dos anos 2000, né? Já faz um tempinho que ela fez isso e acabou optando por tirar as duas mamas, né? Lembrando que, fofoca, né? Ela fez o que a gente chama de adenomastectomia, né? Então, ela preservou a areola e o mamilo, tirou a glândula e pôs prótese no local. Vale lembrar que isso sim, é uma cirurgia que diminui muito o risco dela ter câncer de mama. Contudo, para você conseguir preservar o mamilo e a areola, você tem que deixar um pouquinho de tecido glandular ali atrás, senão dá necrose, né, nesse tecido. Então, pode aparecer ainda câncer de mama nesse pouquinho de tecido que restou, tá? Eu trabalho com isso desde os início dos anos 2000, então cerca de 23 anos trabalhando com isso. Eu já tive alguns casos de paciente que fez adenomastectomia, né, fez essa cirurgia e ainda assim desenvolveu câncer de mama nesse restinho de mama que sobrou atrás da areola e do mamilo. Então, essas pacientes têm essas mutações, são as de alto risco. Também mulheres negras e ou judias, dos judeus, mais especificamente os judeus Askenazi, que são os judeus que vêm ali da região da Alemanha, seriam os carregadores de alta probabilidade de carregar essas mutações do BRCA1. Então, só de ser negro ou judeu Askenazi, já entra também como alto risco, tá? Ou aquela paciente que fez que a gente comentou atrás, né, de fazer o cálculo do risco e deu que é maior ou igual a 20%. Então, eu recomendo fortemente que aí quem ainda não chegou nos seus 30 anos, que baixe esse aplicativo ou coloque lá no Google, você mesma consegue responder e fazer o seu cálculo de risco. Aquelas pacientes que antes dos 30 anos, por algum motivo, tiveram que fazer uma radioterapia na região do tórax com uma dose maior ou igual a 10 grays. Por exemplo, uma paciente teve um linfoma mediastinal e precisou fazer uma radioterapia com seus 20 anos, por exemplo, por conta da radiação que ela tomou na região do tórax para tratar o linfoma, ela é uma paciente, passa a ser uma paciente de alto risco, né? Que a gente sabe que a radiação ionizante favorece o aparecimento de tumores. Ou ter tido ela mesma já um câncer de mama prévio, especialmente antes dos 50 anos, né? Então, ela tem, só pelo fato de ela já ter tido um câncer de mama tratado, ela tem uma chance de 20% ao longo da vida ter um câncer de novo, que a gente fala, né? Ou aquela paciente que tenha feito já uma biópsia de mama, ela mesma, né? E veio algum desses resultados aqui, ó. Um carcinoma lobular in situ, uma hiperplasia ductal atípica, uma hiperplasia lobular atípica. Também são considerados pacientes de alto risco. Ou aquelas, isso é um dado até que recente, né? Que as mamas densas, então aquela paciente que faz a mamografia, que é aquela mama bem brancona, assim, a gente só consegue ver parênquima de mama, a gente achava que ela teria um risco aumentado por... a gente não conseguia identificar possíveis nódulos ali no meio daquele parênquima mamário. Mas a gente sabe que não é só isso, tem isso também, mas além disso, o fato só de ter mama densa já duplica o risco dela para câncer de mama, tá? Então, se a paciente tem um ou mais desses fatores, ela é considerada de alto risco, e aí não passaria a valer aquele rastreio que a gente comentou lá atrás de mamografias anuais. Aí aqui, o que fazer depende muito de caso a caso, tá? Então veja, se aquela paciente do que eu comentei lá da radioterapia, né, que fez a radioterapia até antes dos 30 anos, ela vai ter que começar o rastreio com mamografia, de preferência mamografia com tomossíntese, a partir dos 25 anos de idade, tá? Ou 8 anos após o término dessa radioterapia, o que acontecer mais tarde. Ela vai começar a fazer o seu controle. Aquela paciente, por exemplo, que por acaso tem um teste genético, BRCA1, BRCA2 positivo, ou fez aquele cálculo de risco e mostrou que ela tem 20% a mais de chance de ter,
veja que além dessa mamografia, então é além, tá? É somado, né? Em substituição. Fazer ressonância de mama também, tá? E aí, ela passa a fazer as duas coisas, a tomossíntese e a ressonância de mama. E naquele lugar que não tiver uma ressonância de mama disponível, ou o paciente que tem alergia ao contraste da ressonância, alguma coisa assim do tipo, poderia substituir por ultrassom, mas preferentemente ressonância, tá? Então, isso é o que o Colégio Americano diz. A gente, aqui no Brasil, estava extremamente defasado dessas informações. E eu fiquei muito surpreso, assim, positivamente surpreso, ao saber essa semana que o Brasil rapidamente respondeu e o Colégio Brasileiro de Radiologia e a FEBRASCO, que é a Federação Brasileira de Ginecologia e Obstetrícia, aderiram ao que a CR falou no início desse ano, né? Então, ontem foi publicado as recomendações do CBR e da FEBRASCO para o rastreio de câncer de mama no Brasil. Só que a FEBRASCO, ela juntou as duas recomendações, tanto daquela recomendação para paciente de risco comum e as de alto risco. Então, está junto nesse artigo que foi publicado ontem, mostrando que no Brasil, então, a partir de agora, também todas as mulheres têm que fazer mamografia anual, a partir dos 40 anos até os 74 anos de idade, com risco usual, tá? E se caso ela tenha já atingido 75 anos, continua fazendo anual, se a expectativa de vida dela ainda for maior que 7 anos, tá? Então, é diferente daquela paciente que tem 75 anos já, mas, por exemplo, já tem um diagnóstico de um câncer de cólon metastático, por exemplo. Não tem sentido de você fazer o rastreio mamográfico dela, porque ela tem expectativa de vida menor que 7 anos, tá? Então, é mais ou menos esse o racional. Agora, a paciente que tenha alto risco, e aí o Colégio Brasileiro de Radiologia e a FEBRASCO definiram alto risco exatamente que os americanos definiram, eles falam que teria que fazer um rastreio complementar à mamografia e, de preferência, tomossíntese, né, que é a evolução da mamografia digital. Mas eles falam no artigo aqui para ser um rastreio individualizado, depender de qual o fator de risco. Mas você lendo o artigo inteiro, você descobre que, na verdade, eles fizeram meio que um Ctrl-C, Ctrl-V das recomendações americanas, tá? Então, assim, foi uma notícia muito boa, acho que para os brasileiros, né? Que a gente está conseguindo andar meio que em conjunto com os americanos no update, né, na atualização desses rastreios, tá? Então, isso foi muito legal. Só que vejam que isso vai nortear, por enquanto, a medicina privada, tá? Por que eu falo isso? Porque desde 2019, esse daqui foi o artigo mais recente que o Ministério da Saúde publicou, não tem nenhum mais novo. No SUS é bem diferente, né? Então, eles defendem que a mamografia deve ser feita a partir dos 50 anos, não dos 40, até os 69 anos apenas e a cada 2 anos, e não anual. Então, aqui, obviamente, que tem um viés do dinheiro público, né? Assim, sem entrar em polêmicas, né? Eles querem economizar fazendo bianual, é só nessa faixa, entre os 50 e os 69 anos, tá? Isso, obviamente, para quem tivesse... eles não falam claramente, mas na prática que a gente vê, isso é o que é feito para paciente com risco habitual. Se porventura nesse rastreio foi encontrado alguma coisa diferente, aí sim a gente vê hoje tendo um controle um pouquinho melhor feito, tá? Mas é essa a nossa realidade, tá? Então, no Brasil, SUS é bianual, entre os 50 e 69 anos, tá? No Brasil, medicina privada, a gente está muito bem seguindo o padrão americano, tá? Então, é isso que eu queria trazer para vocês, isso mostrando, então, a importância da gente conhecer uma doença que impacta demais a população, principalmente a população feminina, e o que a gente, então, pode fazer para tentar fazer um diagnóstico cada vez mais precoce, com um tratamento cada vez mais efetivo, de forma que essa mulher consiga retomar sua vida de uma forma tranquila, né? Assim, eu que trabalho diretamente com isso,
não é infrequente as mulheres saírem de um tratamento de câncer de mama com a mama até mais bonita do que entrou para o tratamento, né? Que já faz uma cirurgia oncoplástica junto, então reconstrói a mama, já deixa uma igual à outra, né? Então, a gente vê cada vez mais um tratamento menos agressivo e com uma tendência à cura do que um tratamento mais agressivo e com menos chance de cura, tá? Então, esse que é o nosso objetivo com o rastreio, certo? Certo. É muito bem colocado, professor, a sua palestra. E eu tenho uma dúvida. Claro. Nas minhas pesquisas que eu estava fazendo para entender um pouco mais sobre o assunto para a aula, eu vi que tem dois tipos de mamografia, que é a 2D padrão e a 2D sintetizada. Eu queria saber qual a diferença das duas e qual que é mais usado no Brasil. E também, como um link, como o senhor deu da tomossíntese, eu também queria saber. Tá. Então, na verdade, aí na sua pergunta, eu já tentando explicar, além dessas que você trouxe, a gente tem mais, né? Então, se o Brasil, como é um país continental, com diversas realidades, a gente ainda tem locais em que o rastreio mamográfico é feito com a mamografia analógica. Aquela, sim, que você faz o raio-x, tem que revelar o filme e avaliar. Isso seria a primeira geração do mamógrafo, que ainda tem várias localidades do Brasil que são feitas as mamografias dessa forma. Então, é mamografia analógica. Aí, depois, a evolução da analógica veio a digitalizada, tá? Sim. Então, como é que era? Era a gente fazia com o mesmo aparelho de mamógrafo, só que, em vez de ser um filme, era que a gente chama de chassi, era uma plaquinha que você colocava no computador e ela lia aquilo e formava a imagem. Isso daí ficou por pouco tempo, porque a gente viu que a gente perdia principalmente microcalcificações agrupadas, que é uma alteração mamográfica bem suspeita e precoce para o câncer de mama. Então, a gente passou por essa fase da mamografia digitalizada muito rápido, durou pouco, e aí já veio a mamografia digital, que a diferença é que a imagem, na hora que você expõe a mama ao raio-x, já forma a imagem, como uma foto de celular, né? Então, você já tem imagem digital. Aí, essa sim é legal. Então, isso é a mamografia digital 2D, tá? Uhum. Aí, a tomossíntese, na verdade, parece uma novidade, sim, mas a tomossíntese já tem aí nos seus 15 anos. Como é o exame? Na verdade, a tomossíntese é o mesmo aparelho de mamografia, tá? Então, vai usar raio-x, a mesma coisa. Só que ela, a diferença é que ela faz fatias da sua mama. Então, como se fosse uma tomografia da sua mama. Então, ela fatia a sua mama e aí, com isso, eu consigo ver melhor o contorno de uma lesão. Ela aumenta, principalmente, ela consegue fazer um diagnóstico melhor das lesões que não são microcalcificações agrupadas, são o que a gente chama de distorção arquitetural, sim, densidades assimétricas, que são outros achados mamográficos suspeitos para câncer de mama, tá? Então, a tomossíntese veio para agregar, principalmente nesse padrão de lesão. E aí, se a tomossíntese é tão antiga, por que ela não emplacou, né? Por que é agora que a gente está falando mais de tomossíntese? Porque ao final do teu exame, você tinha uma dose de radiação na sua mama maior, porque além de fazer essas fatias todas, eu ainda tinha que fazer a mamografia 2D. Então, eu fazia a tomossíntese mais a mamografia 2D. Aí, a dose de radiação aumentava demais, e ao ponto que a tomossíntese acabava entrando não para o rastreio, ou seja, não para fazer aquela mamografia na paciente assintomática. Sim. Ela entrava naquele caso em que a mulher fez a mamografia normal, a 2D, digital de preferência, e ali ficou na dúvida de alguma lesão, aí você fazia a tomossíntese complementar naquela mamografia, tá? Então, seria a mamografia diagnóstica que a gente fala, né? Então, uma mamografia que surgiu por algum achado, no caso da mamografia tradicional. E por que a mamografia agora entrou no BI-RADS 6, entrou nas recomendações deste ano? Porque o ano passado foi lançado um mamógrafo que ele faz a tomossíntese e ele pega as imagens da tomossíntese, as fatias, e reconstrói e sintetiza numa mamografia 2D. Aí é a mamografia sintetizada, que a gente, sim, chama. Então, hoje, o creme de la creme da mamografia seria a tomossíntese com sintetizador, com a mamografia sintetizada. Por quê? Daí eu consigo sim usar esse exame no rastreio, porque a dose da radiação é exatamente a mesma. Eu só faço a tomossíntese, que
parece que, nossa, eu vou ficar fazendo várias fatias, a dose não vai ser maior? Não, porque como você vai avaliar espessuras pequenas da mama, a radiação é pequena. Então, é pequeno, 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 a hora que você soma os pequenos, dá a mesma radiação de uma mamografia tradicional. Só que conseguindo fatiar sua mama. Então, a gente tem a evolução, né? Então, a mamografia sintetizada é isso, é a tomossíntese que você fez as fatias. Sim. E conseguiu reconstruir para 2D. E a mamografia 2D, digital normal, é aquela que não tem a tomossíntese, é só 2D, tá certo? E no Brasil, a gente tem todas essas tecnologias. Obviamente, a tomossíntese com a mamografia sintetizada ainda são pouquíssimos lugares que tem. Em Araçatuba não tem nenhum lugar. Na verdade, no estado de São Paulo, eu tenho notícias só de São Paulo, Campinas, que acho que chegou na doutora Selma em Rio Preto, recente, em São José do Rio Preto aqui. Mas eu não tenho certeza se lá tem. Então, veja que ainda a gente está engatinhando pouco nessa tecnologia, tá? Mas é evolução. Acredito que daqui a pouco, se você for comprar um mamógrafo, você nem consiga mais comprar um mamógrafo 2D normal. Você vai conseguir comprar só a tomossíntese que faça a mamografia sintetizada. Sim. Tá? Perfeito. Obrigada, professor. Então, acrescentando uma informação que eu não acabei não falando, por que que a ressonância, então, entraria nas pacientes de alto risco? Qual que é a... O que a ressonância tem de diferente, né? Veja, para eu fazer o diagnóstico de uma lesão de câncer de mama pela mamografia, eu me baseio em microcalcificações, são alguns achados suspeitos, tá? Microcalcificações agrupadas, nódulo, distorção arquitetural, densidade assimétrica. Tudo isso, e nódulo, principalmente os nódulos que são especulados, né? Eles são bem irregulares, assim. E nada mais, essas alterações nada mais representam do que uma resposta inflamatória do seu organismo tentando combater aquela lesão, tá? Sim. Então, veja que se você está conseguindo combater aquela lesão, é porque de alguma forma você está conseguindo conter, você está conseguindo brecar o câncer de mama. Ao passo, então esse é o racional para fazer o diagnóstico pela mamografia. Ao passo que o racional para fazer o diagnóstico pela ressonância não tem nada a ver com resposta inflamatória, tem a ver com neovascularização. Então, por isso que para fazer ressonância de mama, a gente tem obrigatoriamente usar o contraste, né, na ressonância. Que é isso que limita um pouquinho o método de não ser escolhido. Então, por que que não vou fazer ressonância em todo mundo no lugar da mamografia? Primeiro, porque tem que usar o contraste. E segundo, porém mais importante, é custo. Né? Lembra, né? Para você fazer um rastreio, tem que ser um exame barato, facilmente disponível para a população toda, para que todos tenham acesso. A ressonância não tem esse aspecto ainda, né? Ainda é um exame caro, que você tem que usar o contraste, que vai demora muito mais tempo para ser executado do que a mamografia. Então, do ponto de vista populacional, ainda não é fiável, tá? Mas a gente tem trabalhado, inclusive no meu doutorado era sobre isso, fazer um protocolo que a gente chama de protocolo abreviado. Então, você fazer uma ressonância o mais rápido possível para que você tenha o diagnóstico. Então, em 2014, a doutora Kuhl, que é uma alemã, ela propôs de fazer um protocolo de 3 minutos para você fazer rastreio de câncer de mama nessas pacientes, principalmente nessas pacientes de alto risco, tá? Para que você consiga ter isso disponível populacionalmente falando e não individualmente. Tá? Individualmente não vai, ok, né? Aquela paciente vai topar ficar ali no aparelho 15 minutos. Mas quando você leva isso para a população como rastreio, é diferente, né? É diferente de no exame para o diagnóstico, tá? E, bom, voltando. Então, o racional da ressonância não é essas respostas inflamatórias, e sim a neovascularização, que a gente sabe que quando a célula está ali replicando, ela precisa criar vasos novos, neoformados, que a gente chama, para suportar aquele crescimento celular exagerado. Então, é esse o racional para o diagnóstico de câncer de mama. Então, eu consigo, com isso, principalmente pegar aqueles cânceres que crescem muito rápido, que às vezes nem dá tempo de fazer a resposta inflamatória, que são os triplo negativos, que são os que mais matam. Então, houve, em 2019, inclusive, saiu um artigo que falava que, no final das contas, a mamografia não reduzia a mortalidade, foi um bafafá, né? E que a ressonância, sim, a ressonância diminuía a mortalidade. Por quê? Porque a ressonância, ela faz o diagnóstico principalmente desses cânceres mais agressivos,
que precisam de uma neovascularização intensa para que ele replica tão rápido, porque senão ele vai ter a necrose e aí sim você passa a ver na mamografia, sim. Tá? Então, por isso que as pacientes de alto risco, a gente vai usaria a ressonância e não a mamografia, porque você consegue ver principalmente esses tumores triplo negativos e HER2, que são aqueles que são menos frequentes na população em geral, mas são os mais frequentes na população jovem e que são os que mais matam. Então, esses que sim, você precisa fazer o diagnóstico precoce. E você consegue fazer com a ressonância e não com a mamografia, tá? Então, a gente está num passo, assim, de talvez numa próxima atualização do rastreio, nem faça concomitância da ressonância com a mamografia. Talvez faça só a ressonância com protocolo abreviado, por exemplo. Sim. Ou... Há alguns anos começou a entrar também o uso da mamografia com contraste. Porque até aí também o racional vai ser, eu vou conseguir ver na mamografia essa neovascularização. Então, a gente está assim, né? A medicina é uma evolução diária. Então, tudo isso que a gente está conversando vale agora para 2023. Mas a gente, já que a gente está gravando alguma coisa, vamos supor que alguém daqui 10 anos escute isso e fala assim, nossa, quanta baboseira que eles estavam fazendo lá em 2023. Né, olhando 10 anos para frente, né? Talvez tudo que a gente está falando agora não sirva. Faça ressonância, protocolo abreviado, faça tomossíntese com contraste, por exemplo, né? Que vai aparecer algum método novo, mais barato, porque assim, o que vai ganhar? É aquilo como, para rastreio, digo, né? Aquilo que for mais barato, porque daí vai ter maior disponibilidade para que todos tenham acesso, mais inócuo, né, que faça menos mal àquela população, já que ela vai ter que fazer isso todo ano. Então, o método que conseguir ser barato, amplamente disponível e com uma acurácia boa, é esse que vai ser mantido. Hoje, ainda é a mamografia e, obviamente, com a sua evolução, né, com o surgimento aí atual da tomossíntese. Tá? Perfeito, professor. Muito obrigada pela colocação e pela palestra. Não sabia do cálculo de risco antes dos 30 anos. Muito interessante, eu vou fazer daqui uns dias, né? E agradecemos pela palestra do senhor hoje. Imagine. Muito obrigada. Prazer gostaria, meu. Gostaria também de agradecer a minha amiga. E gostaria de convidar todos vocês também para ver os próximos podcasts sobre os outros assuntos que vão ter nessa série.